Bom dia, vlog! Que chegamos aqui no Off Adventure. Vai ter muitos takes, tá? Porque tem lugares que tem música, YouTube, você sabe, né? Não pode. Hoje já é quarta-feira. A gente chegou, foi resolver um monte de outras coisas, comprar as encomendas do povo e tal. Mas se divirtam aqui comigo. Vou mostrar as coisas diferentes pra vocês. O que eu achar diferente, eu mostro. Porque todo mundo já viu a Disney 10 mil vezes, né? Curiosidade sobre o banheiro, ó, tô no Off Adventure. Tá vendo? Você põe aqui a Tampax. Eu já precisei. Acho que é 25? Não, deve ser 25. É, 25. Eu coloquei aqui, já precisei uma vez, na outra vez que eu vi. Mas já sabe, né? Se não trouxer, tem uma máquina no meu banheiro. Vocês não estão vendo nada, né? A gente está na fila de um brinquedo, Fúria de Poseidon. Por isso que vocês não estão vendo nada. Tá, ó. Marco já deu susto na Carol. Aqui tá melhor. Vou mostrar pra vocês, vou virar um pouquinho a câmera. Pera. Gente, na parte do Jurassic Park pra comer. Aí você vai ali onde tem várias pessoas ali na fila. Aí você escolhe batata, hambúrguer, frango. E daí você vem aqui, ó. Nessa parte de saladas. Tá vendo? Aí dig é a escavação que o Marco falou. Por causa do Jurassic Park, é tudo temático. Aí você escolhe sua saladinha. Pega aqui, ó. Sim, as suas tralhas, né? Que gosta de ketchup, maionese. Chegamos aqui no simulador do Homem-Aranha agora. Agora do King, é King Kong, né, amor? Agora do King Kong. Olha, é muito real. Fiquei chocado. Chocada. Dentro dos brinquedos eu sinto um pouquinho de frio. Marco falou que não sente não. Tá mara, tá tranquilo pra ele. Mas eu vou encostar aqui um pouquinho. Aí agora a gente entrou aqui. Tô um pouquinho cansado, sabe? Mas é... Vamos ver, o Homem-Aranha vai me pegar. Olha o brinquedo que a Carol foi com o Marco, gente. Tô aqui sentada descansando. Olha só. Olha só.
sangue de Cristo, eu boto meus botos pra fora, isso aí. Eu paro de respirar. Paro de respirar, na boa, sério. Aí olha que engraçado, ela deixou o ursinho que a gente ganhou no jogo, forrou o moletom, que aqui tá fazendo um pouquinho de frio, sabe? Agora até que melhorou, mas tá um pouco de frio. Ela forrou o moletom pra ele ficar. Olha isso, que medo. Vou esperar descer uma coisa. Deus me livre, não tô nem nada, Deus é paz. E a minha tiara. Tcha, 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 tcha. Olha a minha tiara. Marco. Marco nem liga, gente, que eu tô piscando mais que tudo aqui. Eu sou uma criança. Ah, é Disney, né? Eu sou criança. Ninguém liga pra isso.